Chama aí pra gente no... Chama a vinheta! Ah, é! Não sei nem o que vai dar desse vídeo não, mas tudo bem. Então, músicas para o Enem, músicas que remetem ao Enem. Música que remete ao Enem? É. Tô com saudade de você debaixo do meu cobertor. Mas que com o Enem isso? De te arrancar suspiro, te fuder amor. Músicas que remete ao Enem, Pedro. Músicas que remete ao Enem? Bom, ah, essa aqui, calma, ai, gente, cara. Ai, cara, vamos fazer em pé, tira aí. Pé, ó, beleza. Música que remete ao Enem, eu tenho um aqui. Ah, já foi no meio lá. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois ela, ela te sustentará. Ah, essa mesmo é o Enem, né? Essa vai. Outra. Esqueci. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Volta, pega ali. Vamos fazer agora um negócio sério. Escreve aqui uma sequência que eu vou tentar fazer uma rima. Igual eu estava fazendo. Vai fazer uma rima? É. Escreve um negócio assim de conteúdos importantes. Escrever aqui, ó. Vamos escrever. Porque é do Pedro, né? Vamos escrever aqui, ó. Tudo. Escrever aqui, ó. Ecologia. Hoje eu preciso te encontrar de qualquer jeito. Nem que seja só pra te levar pra casa. Depois de um dia normal. Olhar teus olhos de promessas fáceis, te beijar. Hoje eu preciso estudar ecologia e não posso esquecer da mitose, nem dos biomas. Música brasileira é fácil. Eu sei que cai e despenca a fisiologia e também cai a botânica contextualizada. Também tem a genética que eu não posso esquecer. No Enem eu vou detonar pra valer. E o Pedro tá olhando aqui e quer me comer. Não. O Luiz Carlos elencou esses assuntos mais tops do momento. Pode cair. Hoje você vai ter que estudar e você vai aprender de um jeito bem especial. Pega aqui no mingau. Opa! No mingau? É. Oh, hoje o estudo é biologia, tem ecologia, mitose e meiose. Hoje vai ter bioma, fisiologia e botânica. E a genética e dormir em paz. Hoje eu preciso ouvir qualquer palavra tua, qualquer frase exagerada que me faça sentir alegria em estar vivo.